Nós estamos acompanhando a situação do SAMU. Ontem o secretário da Saúde falou com a gente aqui, disse, do jeito que está, não vai ficar. E aí, nesta segunda-feira, os profissionais voltaram a se reunir, hein, Cibele Fávero? Voltaram sim, né? Representantes do Estado também. E agora a OZZ deve levar esses pedidos que a categoria vem cobrando. O Laércio Botega vai trazer para a gente as informações e vai explicar se eles entraram mesmo no acordo. Como é que fica a partir de agora, hein, Laércio? Olha, Cibele, eles não entraram no acordo, pelo menos por enquanto. Uma nova reunião foi marcada para o dia 10 de março. Lembrando que o que ocorre é que a OZZ alega que os valores repassados pelo governo do estado estão defasados. Por isso, existe essa dificuldade de entrar num comum acordo entre a OZZ e também os profissionais do SAMU. Vale reforçar também que uma das principais reivindicações dos profissionais é com relação à estrutura de trabalho oferecida pela empresa OZZ. Eles alegam, falam sobre a precariedade, a situação que hoje se encontram, os espaços onde os profissionais acabam ficando também. A OZZ, por outro lado, diz que estas questões são de responsabilidade do Estado. A gente, inclusive, pela manhã, conversou, o repórter Alisson Amaro, conversou com uma representante da empresa OZZ, que deu mais detalhes sobre essa situação. Olha só. Ontem, após a manifestação do sindicato, né, das reivindicações da categoria e da manifestação da empresa da intenção de dar cumprimento às CCTs, ficou decidido que o Estado ia analisar essa questão dos aumentos salariais em razão das convenções coletivas de trabalho e ficou marcada uma nova reunião para o dia 10 de março. Veja, com relação às bases descentralizadas e às centrais de regulação, em que há, sim, algumas manifestações dos funcionários em relação às condições de trabalho, estas condições de trabalho da estrutura física do serviço é de responsabilidade do Estado, não da empresa. Isso foi debatido ontem, sim, em algum momento da reunião, mas a posição da empresa é essa, né? A estrutura física do serviço, inclusive os equipamentos médicos, eles são de responsabilidade do Estado. Também uma das decisões foi que Estado e empresa discutam novamente as cláusulas contratuais, tanto para ajustar a questão financeira, que está bastante defasada. A OZZ, toda vez que há qualquer tipo de reivindicação dos funcionários, sempre que houve qualquer reclamação com relação às condições das centrais de regulação ou das bases, o Estado foi oficiado. A empresa tem a intenção de dar cumprimento às convenções coletivas de trabalho assim que o Estado faça a sua parte, quer dizer, que promova o reajuste do contrato para que a empresa possa oferecer essas medidas que as categorias estão demandando. Pois é, que a gente viu aí a conversa do repórter Alisson Amaro com uma representante da empresa OZZ. A gente, é claro, continua de olho nessa situação do SAMU aqui em Santa Catarina, que a gente já vem mostrando no SCC Meio Dia. Cibele. Obrigada, Laércio, pelas informações. Como foi conversado ontem aqui, né, Fernando, com o secretário de Saúde, rompimento é a última questão. Então, agora tentam ajustes para manter o serviço. Mas assistindo isso daí, eu me senti um pouco incapaz aqui. Uma palhaçada, desculpe a palavra, viu? Desculpe a palavra. Peraí, ontem o secretário disse aqui, no nosso SCC Meio Dia, disse para mim, ninguém me contou, que tá tudo em dia. Os aditivos foram pagos, regulação do contrato. O secretário de Estado da Saúde falou aqui, para mim, disse mais, que está cobrando, que a empresa está errada e que do jeito que está, não vai ficar. Aí agora vem a empresa e diz o seguinte, não, precisamos que o governo repasse os valores que não estão sendo pagos. Vamos sim atender as reivindicações quando o governo pagar o aditivo no contrato. Mas espera aí, quem é que está mentindo nessa história? Aí eu fico com um cara de tacho aqui. Houve um lado, diz que é o governo. A empresa diz que é o governo. O governo diz que a empresa já recebeu e não está pagando. E aí? Como é que a gente fica? Como é que o médico do SAMU fica? Como é que o cidadão que precisa do serviço fica porque está prejudicado o serviço? A gente mostrou aqui. Aí ficou um cara de tacho aqui. Ah, para. O Ministério Público tem que entrar. Bota os dois. Eu não tenho esse poder, porque se eu tivesse,
nós botaríamos um na frente do outro, a gente ouviu, né? A gente só informa aqui, infelizmente a gente não tem poder. Mas tem que botar um na frente do outro, que palhaçada é essa? Vocês estão brincando com a cara de quem? É dinheiro público? Um diz uma coisa, outro diz outra? Ah, pelo amor de Deus!